galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. É, o vídeo de hoje eu falei que eu ia pegar duas reações. A primeira era do Ramon. Mas espero que não tenha assistido esse vídeo, mas vamos ver o que que vai dar. O vídeo de hoje é... A placa de 100 mil inscritos que chegou. Que dia? Deu tempo já, vai fazer quase uma semana. Esses nem me falam, hein, mano. É surpresa, ninguém sabia. E eu também. E o Matheus, que o pai dele contou, não sabia. Mas você vai passar. Postou o vídeo hoje. Ah, dá, eu trabalhei, velho. Você tá de brincadeira com a minha cara, né? Não, aqui, olha, eu vai. Isso aqui é de papelão. Chegou, Matheus. Tem que ficar. Nossa, tô bonitão. Que isso? Ai, galera. Ah, presente? É porque ele é inglês? Ah, isso aqui. Ah, porra, fácil. É, parabéns. Só sei que isso aqui é mil. Me lembro. Você é vacilão, velho. Eu não falei não, filho. Não falou vacilão. Eu falei pra não, velho. Eu cobrando, velho. Cadê a placa, velho? Cadê a placa, mano? Olha só, nossa. Olha aqui. Eu tô seguindo, velho. Nossa. Olha só. Acabou. Ah, igual um doente, velho. Olha. Ó, ó. Aí tinha uma fotinha. Vem. Então, velho, dos Estados Unidos, gostou? Cheirinho, feio. Cheirinho dos Estados Unidos. Nossa. Já me sinto falando inglês. Speak English. A placa de 100 mil inscritos chegou. Na moral, velho. Tremendo, ó. Não tô nem percebendo. Então me dá a placa. Hã? Vou cair não, mano. Vou ficar suave, velho. Vai pra mim também. A mão dele. Vamos. Ô, mano, pensei que eu não ia conseguir não, velho. Já fiz um vídeo, mas postei hoje. Hoje? Olha lá. Não, que é isso, mano. Pra mim não caiu. Sério, pra mim não. Não. Vocês puderam ver aí. O meu irmão também fez sacanagem porque meu pai falou pra ele e não consegui pegar a reação. Eu queria fazer surpresa, mas faltou uma reação ainda. Imaginaria que eu ia ver uma dessas. Oi, eu nem vi, eu nem ia vir hoje, velho. Tá correto, eu nem ia vir aí, velho. Tá moçadão. Tira a mão. Muito trabalho. Muito trabalho. Ô, John, você lembra quando eu vinha na casa do meu pai lá de madrugada pra não gravar vídeo, né? Vinha pedalando. Ele vem. É, mano, ele pega a placa e já. Casa do meu pai, aí começa a mão o cabelo no espelho. Não, sério, velho. Eu lembro quando nós vinha, eu vim da casa do meu pai, mano, de noitão, velho. Não, eu lembro quando o Ramon vinha. Mochila, Juliette, boné, gravar vídeo depois pra casa do pai dele pedalando. Oh, eu saí da casa do meu pai, velho. 5:30 da manhã, tudo escuro. Só cracudo. Só cracudo na rua, velho. Só cracudo na rua, sim. Afobadão, mano. Escuro, já que isso, velho. Eu tô quitando esse. Ô, vou tirar uma foto com isso aqui, mano. Eu também. Vou tirar uma foto, mano. Tirei, Matheus. Vou tirar uma foto. Eu vou poder dormir uma vez com ela, né? Vai. Vou dormir uma vez com ela. Sabe o que eu vou fazer? Vou fazer uma oração, mano. Vou chegar em casa. Chega em casa. Eu vou chegar 1 milhão, meu irmão. Quando você dormir com ela, sabe o que faz? Tira a mão. Você deixa ela na sua cama e dorme no chão. É, ó, filho. Filho, isso aqui é mais pesado que eu, filho. Sério, hein? Isso aqui tem mais história que eu pra contar. Sério, hein? Ela já vai tirar. Uma você palavra fala, ela tira onde com nós. Eu vim dos Estados Unidos. Eu um dia é amanhã é. Isso é uma frase, né? Não é uma palavra. Isso aqui é mais pesado que nós. Chorando, eu tô brincando. Isso aqui é mais pesado que nós, velho. Sério, isso aqui vai dormir na minha cama, vou fazer uma oração. Que não vai pegar o de 1 milhão aí. Depois de 1 milhão é 10 milhão. É. Que 2 milhão? É, velho. É. É de amanhã. Aí depois é assim. Nossa, quando chegar 1 milhão, imagina de moto. Imagina quando chegar 1 milhão, nós vai estar de moto. Nossa. Nada, vai ser. Nós vamos trazer vídeo de moto e de caminhonete também. Ai, de boa, de moto eu sei ele, de caminhonete nós três aqui, ó. Já era. Não, já não, era. Vocês, se eu tiver uma moto, vocês vão andar sem carteira. Ó! Oh. Meu trabalho.
Não, mano, eu tô aqui, velho. Ramon, oh, agora nós temos que falar. Eu vou trollar. Esquece de papelão. É, falou o negócio brilhoso aqui. Isso aqui é. Isso aqui tem um cheiro de. Opa! Isso aqui é papel. É. Meu país. Meu país. Brasil. Brasil tá com cheiro de. Nossa, velho, gostei, velho. Tô com pena isso aqui, velho. Tá caindo muita poeira nela. Guarda aí, velho. Ah, não, deixa eu tirar uma foto, velho. Eu vou tirar. Sabe do vídeo? Espero que sim. Então, se gostou, não esquece de descer aí embaixo, deixar aquele likeão pra fortalecer o canal e também se inscrever. É, eles não esqueceram de terminar o vídeo no final. Esse vídeo já tem umas 2 semanas atrás que tá aí gravado, mas eu acumulo vídeo, galera, e vou postando aos poucos no domingo. Eu ia pegar a reação do Guilherme, mas nesse longo tempo o Guilherme veio aqui e, como vocês sabem, ele mudou de cidade há algum tempo e quando ele vem demora. Então eu nem gravei, galera, foi coisa muito rápida, ele veio no amanhã aí e eu mostrei a placa pra ele. E eu também queria agradecer de coração o Guilherme, ele não pôde estar aí no dia que eu gravei o vídeo da placa, mas quero agradecer muito o Guilherme, ele sempre fortaleceu nós também. Aliás, agradecer a todos os participantes e integrantes aí do canal. E também agradecer principalmente a você que tá aí do outro lado dessa telinha me assistindo. Muito obrigado mesmo, que fez a gente chegar nesse marco de 100 mil inscritos. E também agradecer a todo mundo que apoia o canal, sempre fortaleceu a gente, apoiou, falou que a gente ia conseguir. E, mano, muito obrigado. É, quero agradecer no geral. Então, desde já, muito obrigado, agradecendo de coração a todo mundo aí. Também, galera, não esquece de deixar aí embaixo, passem todos os canais parceiros. Vou deixar 2 canais de moto aí na descrição do vídeo. Se vocês quiserem, também gostam de conteúdo de moto, mano, vou deixar o canal deles aí. É o Bruno Motovlog e o Gigas. Então dá uma força pra eles lá, nos canais parceiros também. Tá passando também aí na tela, galera. É agora. Passada no Instagram. Esse é o do Ramon, se vocês quiserem ir lá curtir as fotos. Vou deixar o Instagram de todo mundo. Vou dar uma leve passada aqui, ó. Esse é o do Guilherme. Esse daqui é do meu irmão, o canal dele também tá ali na bio. Curte as fotinhas lá, ó, só foto pesada, rapaziada. Tem aqui o do Caio. Tem pouca foto, mas segue o moleque lá que ele é liso. E tem o meu no Instagram, posto foto lá direto, só foto chave. Aí, ó, pega. Fotinho de perfil do canal, mano. Corre lá. E aí, rapaziada, essa aqui é a página do Facebook do canal. Se vocês quiserem ir lá, ó, também, ó, é o Instagram e o Facebook. Se vocês quiserem, mano, tem foto chave, foto de grau. Vocês gostam de curtir umas fotos lá no Instagram? Vou deixar o Instagram de todo mundo aí na descrição do vídeo. Então passa lá, lá também sai conteúdo que não sai aqui no canal, beleza? Então eu vou deixar vocês por aqui, galera. Espero de coração que vocês tenham gostado. E, mano, em breve eu volto aqui no canal, então não se preocupem, beleza? Vou deixar vocês por aqui. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo até aqui. Então é isso. Valeu, falou!